fala pessoal sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal e hoje pessoal vou gravar mais um vídeo né em continuação a o vídeo anterior né que eu postei aqui para vocês e que eu vi que o pessoal gostou bastante né o pessoal comentou falou que ajudou muito né E aí eu quero me aprofundar um pouquinho mais né Sobre é, essa técnica, né? Esse macete aí é, de avaliação de visualização da tendência, tá? Então, bom, se você gosta, né, do conteúdo desse canal, se você gosta, né, de tudo que é passado aqui para vocês de forma gratuita, já fortalece no like. O comentário também, muito importante, eu estou sempre lendo, pessoal, às vezes eu não consigo responder, né principalmente agora, dia a dia corrido, mas eu estou sempre lendo, pessoal, sempre vendo o feedback de vocês, fico muito feliz aí, pessoal, né? falando que melhorou muito a leitura com o canal, show de bola, isso aí também ajuda né? o YouTube a divulgar o vídeo para mais pessoas. E se você não me acompanha no Instagram, passa a me seguir, eu postei uma. Eu posto né, minhas operações lá. Inclusive eu peguei um tradezinho aqui bem bacana ó, no índice. A gente fez essa leitura na sala ao vivo, tá? Quem estava lá na sala ao vivo viu a leitura sendo feita, né? Uma vendinha nessas regiões aqui, com stop técnico, né? E o mercado realmente respeitou a leitura. E se você tem interesse em se aprofundar. Em tudo que eu falo aqui no canal, porque tudo que eu passo para vocês, pessoal, querendo ou não, é, não é de forma aprofundada, mas é de forma que dá para vocês, né, de alguma forma, é, usar isso no dia a dia de vocês ganhar dinheiro. Mas se vocês querem se aprofundar né, e se tornarem realmente profissionais na, na leitura do preço, na arte de ler o preço, o link do meu treinamento tá aí na descrição. Você vai aprender absolutamente tudo que você precisa saber para ler bem o preço, tá certo? Então, o que que acontece, pessoal? É, continuando né, a aula anterior que eu falei com vocês sobre os macetes né, é, de visualizar uma tendência, a gente falou sobre os 50%, né? Os 50% do dia. E aí, eu li algumas dúvidas, principalmente no Instagram, né? O pessoal me mandou é, mensagem lá no direct, falando assim, pô, Arthur, você falou né, que até os 50% do dia, o mercado. Do, do 50% do dia para baixo o mercado ele é vendedor, do 50% do dia para cima o mercado é comprador, né? E eu posso fazer isso também se o mercado ele começar a romper as pernas menores, e aí é onde eu vou falar para vocês, eu vou continuar essa aula, né? Vou entregar um pouquinho mais de conhecimento para vocês. Então, basicamente a dúvida da, né, das, de algumas pessoas ali é, me mandou perguntando sobre isso, e eu achei válido continuar essa aula. Então, ah, o mercado ele rompeu aqui, né? Os 50% dessa perna que eu estou trabalhando. Aqui eu ensino no meu treinamento, né? Que isso aqui é uma perna micro, porque é uma perna é, menor da tendência. Então, se o mercado rompeu aqui, eu não posso usar a mesma leitura. Pô, eu vou pegar um pullback, tá? E vou acreditar no movimento de alta. E a resposta aqui, pessoal, é não. Tá? mas por que Arthur por que eu não posso fazer isso porque pessoal quando você está trabalhando uma perna menor da tendência e o mercado às vezes não respeita aquela retração né, porque o 50% ele é só mais um ponto de parada às vezes o mercado ele pode buscar uma retração maior né um 50% de uma perna maior e nisso né, se você pensa que o mercado ele está corrigindo para começar a subir, nesse teste de uma retração de uma perna maior, o mercado ele pode devolver todo esse movimento entre aspas de pullback né, ali daquela perna menor. Por exemplo, o mercado rompeu os 50 aqui e aparentemente ele estava testando por cima e deixando gatilho. Só que se a gente volta um pouquinho aqui a nossa fibo para o topo anterior, a gente vê que nós temos um novo nível de retração aqui, ó, uns 50% nessa região. Então, o que pode acontecer? Às vezes você pode comprar, o mercado busca essa retração maior e depois ele desaba. Inclusive, olha que interessante, aonde é que foi o fim dessa correção. Perceba que o mercado ele corrige, corrige, corrige. Até aonde? Até, vou voltar aqui para vocês verem, até os 50%. Ah, é mágica, não sei o que. Não, pessoal, você é leitura né, do preço, é, isso aqui é contextualização e o 50% ele é muito interessante por conta disso, de você visualizar a, a força do movimento. Então, lembra que eu falei para vocês, do 50% para baixo, pressão vendedora. Então, por isso que não vale a pena você ficar querendo trabalhar o pullback por cima, né? ou no caso de uma tendência de alta por baixo, é, por conta que você tem níveis. Para poder voltar e o mercado ele pode corrigir buscando essa retração maior depois voltar a andar a favor da tendência. Vamos pegar aqui outros cenários. Por exemplo, tá é, ó, vamos pegar essa perna aqui, certo? Que o mercado caiu bastante. Aí, supondo que o mercado ele viesse em correção. Opa, então, vamos pegar uma fibra aqui. Ó. É, o último topo. Deixa eu pegar a ferramenta certa. Ó, o último topo, pessoal, ele estava aqui nessa região. Aí o que, que pode acontecer? Às vezes a pessoa olha né, para isso aqui e pensa o seguinte: pô, mercado está rompendo aqui esse 50%, então, ó, ele fazendo pullback aqui nessa região, eu vou comprar. Só que isso aqui é uma perna menor, pessoal. Por quê? Porque nós temos pontos para poder voltar. A gente ainda pode trabalhar até lá em cima, ó, na máxima do dia. E aí, o que, que pode acontecer? Às vezes, num pullback desse aqui, você compra, o mercado busca a retração macro do dia, por quê? Perna macro é perna dominante, tá? Perna de correção, pessoal, é a perna mais fraca do dia. Por quê? Quem manda é a tendência. Então você tem toda uma perna macro, essa aqui ela é a dominante. Até o mercado começar a ganhar os 50 dela e realmente ela começa a se enfraquecer. Então, vou pegar outro exemplo aqui. Supondo, vou, vamos colocar um exemplo. Imagine que nós tivéssemos um fundo aqui, tá? Nessa região. E aí a pessoa iria marcar uma fibra. Aí a pessoa, por exemplo, começou a ver o mercado fechando abaixo aqui desse 50%. Aí ela pensa: pô, eu vou vender. Só que aí às vezes o mercado ele até faz um movimento de baixa, mas ele vem buscar apenas os 50% do dia e depois retoma o seu movimento de alta. Isso aqui, pessoal, é válido para qualquer movimento. Então, por exemplo, ó, um exemplo clássico aqui: eu tenho um fundo aqui e eu tenho um topo. Então vamos pegar aqui: ó, fundo, topo. Aí, pessoal. Olha aqui o exemplo se repetindo. Ah, o mercado rompeu 50%. Ó. Então, nesse caso aqui, eu vou pegar um pullback por baixo, né, acreditando no movimento de baixa. Só que aí, às vezes, logo abaixo aqui, você tem um novo ponto. Tipo, eu tenho um novo fundo aqui na região do 55, do 48. São tudo pontos que a gente vai voltando a Fibo. E numa dessas às vezes eu vendo, o mercado ele vem aqui, busca essa retração maior e depois ele volta a subir. Então. Eu só vou pensar em, por exemplo, pegar um pullback nesse 50% quando ele for o macro. Ou seja, eu já tiver aqui ó, de máxima mínima do dia e aí o mercado rompe essa região como ele rompeu aqui aí aqui pessoal realmente faz sentido abaixo dos 50% eu pensar nessa queda inclusive ele até fez o pullback né no outro dia ali. Ó, o mercado foi lá nos 50% acabou testando ele ó, e jogou para baixo tá então a gente só tem essa leitura pessoal do pullback né por cima dos 50 ou por baixo quando é macro tá quando é micro não se utiliza porque provavelmente você vai estar trabalhando contra a tendência e se você está trabalhando contra a tendência o risco de você tomar stop aumenta bastante lembrando o contra a tendência existe uma forma mais segura eu gosto de trabalhar somente na quebra de estrutura agora um contra a tendência no meio do gráfico é loucura tá que é loucura total querer ir contra aqui nesse meio então se atentem pessoal ao 50 macro por isso que eu falo que ele é o termômetro o dia de hoje resume muito bem isso olha aonde que essa correção ela veio morrer e olha a pancada agora desde então queda aonde que é esse ponto aqui ó 50% do dia aí numa dessa se você pega traça uma fibra aqui por exemplo desse topo para esse fundo vou marcá-la de cor diferente e aí, o mercado rompe aqui, tá fazendo pullback. Ah, ele tá fazendo pullback aqui, vou comprar. Aí, aonde que ele vem? Busca uma retração maior, que é os 50% do dia, e depois ele volta a cair. E não necessariamente é, precisa ser os 50% do dia. Às vezes, pode ser um outro 50% de uma perna, né, de um topo anterior que você tem ali, que você desloca a sua fibra. Às vezes, o mercado pode simplesmente bater nessa região e voltar. Então, por esse motivo, não é viável e interessante a gente pegar esse tipo de pullback. E essa dúvida eu recebi lá, né? Eu achei interessante poder trazer aqui para o canal também, como uma continuação né, da primeira aula que eu postei aí. Então, se você está assistindo esse vídeo aqui e você não assistiu o primeiro, eu te aconselho você assistir o primeiro, que você vai ver primeiro explicando né, sobre os 50%, sobre o termômetro do preço. E aí sim, depois você é, assiste novamente essa aula, porque aí o seu entendimento vai ficar melhor, certo? Então, pessoal, lembrando não utilizem 50% de perna micro, nem como termômetro, nem como ponto para você pegar um pullback por exemplo no rompimento dos 50. Não faça isso, tá você vai estar trabalhando totalmente contra a tendência no meio. Agora, você voltou sua fibo, chegou lá na máxima do dia. E o mercado rompeu os 50%, beleza? Aí a função do 50 do termômetro já já é viável. Pô, então tá rompendo os 50% do dia, então provavelmente está perdendo pressão compradora. Por exemplo, se o mercado começasse a romper aqui essa região, então, ó, a gente teria o um entendimento que essa pressão vendedora estaria se enfraquecendo e a pressão compradora estaria ganhando força, certo? Então é isso, pessoal. Vou finalizar aqui mais uma vez. Espero que eu tenha ajudado vocês aí. Espero que eu tenha sido claro, tá? E é isso, pessoal. Compartilhe esse vídeo aí com algum amigo que às vezes está com dificuldade no day trade, que eu tenho certeza que pode ajudar também. Fechou? Tamo junto, um abraço e valeu!